Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Kátia, do Nosso Chique, e nesse vídeo eu estou trazendo mais uma letrinha do nosso alfabeto. Hoje é a letra M. Ela é bem facilzinha de fazer, ela tem uma diferençazinha que ela precisa de mais quadradinhos para fazer a letra direitinha. Mas isso eu explico direitinho no vídeo, logo no iniciozinho. Vamos ver como faz? Meus amores, essa é uma das poucas letrinhas desse alfabeto que nós vamos precisar de mais quadradinhos. Para essa letra nós precisamos de sete quadrados só para a letra. Então nós vamos fazer nove porque tem mais dois para as beiras, né? Então eu fiz 28 correntinhas mais cinco que é para fechar o quadrado e aquele esquema. De quem já viu as outras letras que já estão postadas, eu marco aqui enquanto eu estou crochetando as primeiras 28 correntinhas, eu volto quatro a partir da agulha e marco. Para saber aonde eu vou fazer o meu primeiro ponto alto, para eu não precisar ficar contando correntinhas, eu faço isso. Então, eu faço aqui meu primeiro ponto alto, fiz o primeiro quadradinho, vou fazer os outros oito, sempre fazendo duas correntinhas, pulo duas da base, na terceira faço um ponto alto, e vou fazer isso por toda essa minha carreira duas correntinhas, pulo duas correntinhas da base, um ponto alto. Termina a minha primeira carreira fazendo o último ponto alto na primeira correntinha de base, vira a peça. Cinco correntinhas. Todas as carreiras eu começo assim com cinco correntinhas. Faço um ponto alto nesse primeiro ponto alto aqui de base e eu vou fazer esse quadrado fechado, ou seja, Dois pontos altos na correntinha e um no ponto alto. A sequência da carreira eu faço cinco quadrados abertos, ou seja, duas correntinhas e um ponto alto no ponto alto. Terminei os cinco quadrados abertos, vou fazer esse penúltimo fechado, ou seja, faço dois pontos altos na correntinha e um no ponto alto. Finalizo a carreira com duas correntinhas, pulo duas correntinhas da base, faço um ponto alto na terceira. Vira a carreira, inicio a peça da mesma forma, cinco correntinhas. E vou manter esses quadradinhos como eles estão. O segundo e o penúltimo fechado e todos os outros abertos. Finalizo a carreira com as mesmas duas correntinhas, pulo duas da base, na terceira faço um ponto alto. Depois de fazer as quatro carreiras iguais, eu iniciei a seguinte com as cinco correntinhas, fiz o quadradinho fechado. E aí, eu fiz dois quadradinhos abertos e vou fazer esse aqui que é o do meio, fechado. E aí, eu sigo fazendo esses dois quadrados abertos. O fechadinho eu mantenho ele fechado, faço quatro pontos altos nele e termino a carreira com as duas correntinhas e um ponto alto na terceira correntinha de base. Viro a peça cinco correntinhas. Esse segundo quadradinho se mantém fechado. Na sequência aqui no meio. Um quadrado aberto, um fechado, o do meio aberto, o seguinte, fechado. Lembrando que quadrado aberto são duas correntinhas e um ponto alto, e o quadrado fechado são dois pontos altos na correntinha e o um ponto alto esse quadradinho seguinte aberto e o penúltimo fechado e o último aberto. Carreira seguinte, cinco correntinhas. Esse segundo quadradinho fechado, o seguinte também. Aí na sequência os três quadradinhos centrais abertos. E aí eu repito o que eu fiz do outro lado. Esses dois quadradinhos aqui fechados, a última carreirinha da letra. Eu iniciei com cinco correntinhas, faço esse segundo quadradinho fechado, esses cinco abertos, o penúltimo fechado e o último aberto. Duas correntinhas, pulo duas correntes da base, um ponto alto. Assim eu finalizo a minha letrinha, faltando só uma carreirinha de acabamento, que eu faço toda de quadradinhos abertos. Para fazer essa margenzinha de quadradinhos abertos, então eu inicio com cinco correntinhas. Faço um ponto alto no primeiro ponto alto do quadradinho da letra, e sigo fazendo duas correntinhas e um ponto alto até acabar a carreira e pronto. Então, é isso, meus amores. Aqui tá mais uma letrinha do nosso primeiro alfabeto. Se ficou alguma dúvida, me procura. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.